Esse episódio é um oferecimento Devi. Olá, gente! Olá! Meu nome é Amandinha Suzy. É Libra, Suzy? Ah. Ou é meu Mickey? Meu nome é Amandinha... Não, você que diga. Não. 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 Me. Lili. Meu nome é Amandinha Lili. E o meu é Rafael Sanzio. E hoje vamos fazer... Um blog de misterioso! Oh! Eu tô brincando. É um blog de normal. Eu tô brincando. Tá brincando. E quem foi que mandou isso pra gente? A Devi. Olha só que eu consigo fazer o som com isso. Meu Deus, eu sou maneiro? É, eu sou maneiro. Agora a gente vai cortar aqui, ó. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Vem com o dentinho aqui, ó. Fica aí. Mamãe, agora eu vou comer esse retinho, tá bom? De novo, olha só quem está aqui. Eu posso entrar na mesa? Vou mostrar pro pessoal. Olha só o que veio aqui já. Mais um exit! A montanha russa assombrada! É de terror, fazer. Veio pessoas? Como assim? Não! Aqui dentro? Não, não tem pessoas aí dentro. Mas tem uma coisa de terror, vai fazer. Não, é tipo doideira! Ah! Mostra pro pessoal que veio. Olha só o que eu achei que veio. O Alhambra. A gente não tem Alhambra, não é? É o quê? A gente não tem Alhambra? Não tem Alhambra. Ah, eu achei que tinha. Alhambra é um jogo da Queen Games. É um jogo de Dickham. Eu vou arranjar um lugar pra ir. A gente tá... Já tendo alguns jogos da Queen Games e do Dick Ham. É um vencedor de Spiel des Jahres 2003. Esse Dick Ham já tem uns spiels ou indicações, né? Ele fez o Metro, fez o Immortals, fez o Shogun. Então, Alhambra é um clássico. E agora vem uma edição revisada pela Devi. Então, vamos ver o que vem na caixa nessa edição revisada, tá? Vai certo? E depois desse... Não, isso aqui a gente não pode abrir agora, não. Por quê? Porque quando a gente abre, a gente já tem. E o Exit a gente não pode mostrar muito, mas a gente com certeza vai falar sobre ele. É um novo jogo, a Montanha Russa Assombrada. E é nível principiante, então talvez como se fosse um escape room dentro de um jogo. Tem vários vídeos da Casa Nerd... Vários vídeos. Tem dois vídeos da Casa Nerd LOL. É porque, né, foi um jogo completo, então eu acho que já é muito. Mas teve a cabana abandonada, é a partida completa, com spoilers, com certeza. E teve a montanha, não, catacumbas. As catacumbas do terror. Então, Montanha Russa Assombrada também tem aqui na Casa Nerd LOL, beleza? Então, vamos para a mesa para mostrar o que Amanda, o Alhambra. Eu achei no fundo, não foi? Foi. O que é que você prefere? Alhambra ou Alhambra? Alhambra. Alhambra. Então, pessoal, essa é a edição revisada que a Devi tá lançando. A edição revisada vem com melhorias na qualidade de imagem, no design gráfico. E vem com a torre onde você vai colocar as fichas. Aqui tá as pecinhas de madeira de pontuação. Temos as cartas. Tipos de moedas, dinheiros, aqui mais uma cartinha, a sacolinha onde você vai botar os tiles, temos, ou melhor, não, só dois manuais, caraca, mas eu acho que aqui tem,
São dois manuais, frente de cabeça para baixo, tem uma versão em português, de Portugal, espanhol, alemão, e eu não sei qual é essa língua aqui, mas tem em português, tá? E aqui temos a torre do jogo, que vem nessa edição revisada, onde você vai organizar melhor como você vai pegar os tiles. O tabuleiro de pontuação também mudou. O visual tá bem mais bacana. Agora aqui que fica os tiles que o pessoal pode comprar. E antes era numa caixinha, eu acho que na última vez que eu vi uma das edições era numa caixinha cinza. O tile de pontuação é como se fosse um quebra-cabeça, você junta. Então a gente vai montar aqui para vocês verem como é que fica. E aqui está o fundo da caixa com o visual da cidade. Então, pessoal, esse aqui é o tabuleiro, né, com o visual novo. Aqui fica a parte das cartas, do dinheiro. As cores diferentes são representadas por moedas diferentes que os arquitetos querem ser pagos pelas moedas da região deles. Aqui é o lugar de pontuação do jogo, de 0 a 100. E aqui fica a parte onde ficam os tiles que você vai comprar, né? E aqui é a torre que a gente constrói e fica puxando os tiles. Então, no começo do jogo, você coloca todas, né, viradas com o telhado para cima. No seu turno, você pode pegar dinheiro, que é acima de 5. Uma carta acima de 5, com valor acima de 5, ou cartas que somadas deem um número 5. Cada um começa com uma quantidade X de cartas, que geralmente varia entre 20 moedas a 28 moedas, né? Depende muito da puxada das cartas, né? Você vai puxando até conseguir 20. Se você passar de 20, melhor para você. Aí os jogadores, eles possuem essas tabuleiros individuais, mostrando para eles a quantidade de tipos: azul, vermelho, marrom, branco, verde e roxo. A pontuação que você faz na primeira rodada, a pontuação que você faz na segunda rodada, agora tendo primeiro e segundo colocado, e na terceira rodada temos primeiro, segundo e terceiro colocado. E aí, quando você empata, você soma as posições, os pontos que ganharia daquelas posições, e divide entre os jogadores. Então, no seu turno você pode pegar dinheiro, no seu turno você pode comprar uma alhambra e no seu turno você pode redesenhar a alhambra. E aí você pode reposicionar e redesenhar seguindo as regrinhas de tanto pegando de provisão, trocando de lugar, ou é você pegar uma das suas peças de provisão ou trocar de lugar. Só que quando você troca, você tem que colocar exatamente no lugar que você trocou. E tudo isso seguindo as regras de posicionamento. As regras de posicionamento são: as laterais tem que combinar. Então, quando você for botar adjacente, né, ela tem que combinar. Se não tem muro, tem que colocar no onde não tem muro. Se tem muro, tem que colocar onde tem muro. Você, quando coloca, você pode botar ortogonalmente, seguindo essas regras. O sentido do telhado tem que ser esse. Telhado para cima, você não pode botar assim na diagonal e tem que seguir a regra do andar a pé. Andar a pé no sentido de você pode ter que ir da posição inicial até a nova peça que você colocou sem precisar sair do tabuleiro para chegar nela ou passar por um muro. Ela tem que ser de boa chegar até essa sua nova peça. Quando você compra uma peça, se você comprar com o valor exato, e lembrando que esse local aqui só compra com cartas amarelas, esse local com verdes, azuis e vermelhas. E uma coisa que você pode se confundir muito é a cor do tile com a cor do dinheiro que você tem que pagar. Você tem que ter a cor do dinheiro para pagar, não a cor do tile. Então, no caso azul seria para comprar esse tile aqui, por mais que esse seja azul também. Então, aqui não tem troco, então se você pagar 5 para pegar 2, você paga 5 para pegar 2, mas você não ganha troco. E aí você deixa na reserva, deixa assim na sua frente, porque é só quando você realmente terminou as ações que você posiciona os seus tiles, que isso é bem importante. Se tivesse 5 aqui e o cara pagasse 5,
Então ele tá pagando de forma exata. Quando a pessoa paga de forma exata, ela compra. Quando você compra, você não repõe até realmente seu fim do turno, né? E quando você compra exata, você vai, pegou, deixou na sua frente, e agora você pode fazer mais uma vez uma das três ações. E aí pegar dinheiro, fazer uma compra ou redesenhar a lembra. E o que é mais importante, se você comprar outra coisa de forma exata, mais uma vez, se pagar 2 verdes para pegar esse aqui, você vai ter escolher mais uma vez uma das três ações, pode até ser você conseguir comprar os 4 numa jogada só. E aí quando terminar seu turno, no fim do seu turno é que você vai posicionar, ele vai e coloca esse cara aqui assim. E esse outro cara aqui. Aqui assim. Quando você faz a preparação do jogo, dentro do deck existem dois momentos de pontuações que são representados por essas cartas. Quando essas cartas são puxadas, você faz a pontuação. Então, esse aqui é da primeira rodada de pontuação. E aí o pessoal vai pontuar da seguinte maneira. Quem tiver a maioria do azul, ganha esse ponto. Quem tiver a maioria do vermelho, ganha esse ponto. E assim por diante. Então, as cores são diferentes entre si em questão de valor. Então, já fica de olho nisso, né? Quando você pontua essa parte, os jogadores também pontuam pelo maior muro ou muralha contínua da sua alhambra. Então, no caso desse jogador, além de se ele for a maioria de azul, ele ganha um ponto. Além disso, 1, 2, 3, 4, 5 pontos pela muralha contínua que ele fez. Existe a regra de você botar adjacente e com o muro, só para vocês terem uma ideia. Então, olha, pela regra da adjacente e tipo, ele poderia botar aqui. Só que a regra de caminhar a pé não funciona, porque aí vai passar por um muro, então ele não pode botar aqui. Às vezes você quer esperar para colocar alguma peça porque não está realmente boa o posicionamento. E aí quando você compra ela, você pode botar a sua provisão. E aí na parte, quando for redesenhar a alhambra, você pode tirar da sua provisão para colocar numa alhambra mais interessante para você, né? E aí no fim do turno do jogador, seguindo a ordem dos números, você vai e repõe. Depois, em algum momento, vai aparecer a segunda parte de pontuação. Já é uma coisa mais... São mais pontos, né? Então, bem mais disputado. Você já vai estar com a alhambra maior e com mais de uma determinada cor. Então, essa é a disputa do jogo. E aí, o jogo realmente acaba quando, no turno de um jogador, não tiver mais peças de reposição dos tiles, né? Na verdade, isso aqui quer dizer peça de edifício. A alhambra é o conjunto todo, né? Então... Desculpa aí eu ter falado tudo que era alhambra, mas o tile, os tiles de edifícios. E aí as peças de edifícios que tiverem aqui na disposição são dadas aos jogadores que tiverem a maior quantidade de moedas daquela cor em sua mão. Independente do valor que esteja dizendo no tile aqui. Quem tiver mais, leva. E se der empate, elas continuam no mercado. E aí as peças de edifícios adquiridas dessa forma já podem ir direto para a alhambra do jogador. Aí depois dessa pontuação final, quem tiver mais avançado no tabuleiro de pontuação, vence o jogo. Simples assim. Então pessoal, esse foi a alhambra, a edição revisada que a Devi está lançando. Visualmente ela deu uma melhorada muito boa, ela... É bem bonita mesmo, a torre é útil para você assim, armazenar bem as peças de edifícios, os tabuleiros individuais ficaram mais elegantes e visualmente o tabuleiro de pontuação e de mercado eu achei bem melhor do que a edição antiga, né? Então se vocês gostaram desse vídeo, clique em gostei, compartilhe com seus amigos e se vocês querem ver vídeos de Alhambra, por favor, coloque aí nos comentários. Se a gente vai direto pro gameplay, que é um vídeo de regras, esse aqui já foi o suficiente. Então também tem aqui o Exit, a montanha-russa assombrada. Vocês sabem que a gente gosta muito desse jogo. E a gente gostaria de saber de vocês se vocês querem ver um vídeo de jogatina ao vivo.
Vamos tentar ver como é que a gente pode fazer para ter um visual bacana, para vocês conseguirem enxergar o que a gente está fazendo. A gente vai fazer os testes aí. Ou se vocês querem ver um review sem spoilers do jogo, então coloca aí nos comentários também o que vocês querem ver do Exit, o jogo. Tem interesse nele? Quer saber se é legal? Nível principiante, tá certo? Exit e Alhambra chegando aí pela Devi. E vocês já sabem, na descrição desse vídeo tem o link para nosso padrinho, onde vocês podem nos ajudar sendo um padrinho ou madrinha da Casa Nerdlow. E também tem outros links onde você também pode nos ajudar de diversas maneiras. Muito obrigado, pessoal. Até a próxima. Tchau.